Chamo-me Durval Pinheiro, estou aqui como representante da secção de voleibol. Estou aqui precisamente porque estamos a atravessar um momento muito especial. O momento em que, depois de 3 anos em que começamos por definir objetivos muito claros, de sucessos desportivos, começamos realmente a aproximar-nos de patamares de excelência. Pela primeira vez na nossa história temos uma equipa de séniores femininas muito próximas de conseguir a subida à primeira divisão. E isto leva-nos realmente a pensar no que é que falta para conseguir isso. E falta essencialmente o apoio, falta essencialmente sentirmos que a cidade está connosco, sente orgulho como nós sentimos orgulho em nós próprios, e que nos vai dar a força para esta etapa final, uma etapa difícil, uma etapa em que verdadeiramente nós vamos ter que dar tudo, como demos até agora. Até agora esta equipa não perdeu um único jogo e, portanto, por isso mesmo é preciso que agora esse apoio, essa força de todos esteja bem presente. Haverá ainda alguns jogos até ao fim da época e a maioria deles realizar-se-ão aqui. Esperemos que também a final se realize cá e por isso mesmo essa informação estará cada vez mais presente e mais divulgada pela cidade, pelo que apelamos a todos para que estejam presentes, venham ao pavilhão, venham conhecer-nos, venham estar do nosso lado e venham sentir-nos como dignos representantes da cidade, que estamos realmente a conseguir trazer o prestígio novamente, o prestígio desportivo à nossa cidade, através do voleibol, desta equipa em concreto, mas de todas as equipas do Ginásio Santo Tirso, que estão a fazer uma excelente época em todas as vertentes.
Diana, tenho aqui uma pergunta para te fazer, como jogadora da equipa sénior feminina do Ginásio Clube de São Tirso. Quais são as vantagens e os pontos fortes que tu vês nesta equipa? É assim, vantagens e pontos fortes, eu considero essencialmente dois. A experiência de determinadas jogadoras, acho que há jogadoras realmente muito experientes a nível de voleibol, e também o facto de sermos uma equipa unida, toda a gente se dá bem, não há conflitos entre nós, isso é muito positivo para quem tem objetivos. Como é que tu perspectivas o resto da época? O resto da época espero que seja melhor daquilo que foi até agora, sempre a crescer, sempre a ganhar e cumprir os objetivos, Campeonato Nacional de Subida Divisão. Quais são as condições existentes e as necessárias que tu achas para melhorar alguma coisa que esteja a faltar? A nível, por exemplo, de instalações, acho que deveríamos ter mais jogos cá em cima, no municipal. Acho que lá em baixo as condições são péssimas, no inverno e no verão também, que aquilo vira uma estufa autêntica. Mas, essencialmente isso, talvez as instalações. Devíamos aproveitar este bom pavilhão que temos. Exato. Quais os melhores momentos da época até agora? Para mim têm sido todos, porque tem sido uma equipa que se tem construído ao longo de toda a época. Não consigo referir um ou outro momento. Podia dizer as vitórias contra os nossos adversários diretos, porque o Bolonenses, por exemplo, foram importantes. Os quartos finais da Taça de Portugal foi importante. Poderíamos ter ido mais além, se não tivéssemos tido determinados azares, como a lesão da Sandra e assim, mas faz parte. Muito bem. Como atleta da casa, fiéis e desta terra, não é? Qual é a mensagem que tu gostavas de deixar para as pessoas de Santo Tirso? Eu queria pedir a toda a gente que tem disponibilidade e que gosta minimamente de voleibol, ou que gosta da terra que mora, Santo Tirso, que venha a apoiar-nos nestas fases daqui para a frente, não é? Cada vez mais importantes e determinantes para nós e para a cidade, porque acho que é sempre bom para a cidade ter uma equipa com objetivos como nós temos. Filipa, tenho aqui uma pergunta para te fazer acerca do teu novo clube. Tendo em conta o teu passado esportivo, como vês o teu regresso à competição? Claro que sabe sempre bem, ao fim de algum tempo que não estive a jogar, voltar a ter, pronto, a emoção do jogo e o convívio com as pessoas e ter, pronto, a questão do treino, que também é muito importante, é bom treinar, é bom estar em forma, não é? A pessoa sente-se bem consigo própria e gosta de estar em equipa, é uma sensação. O que tu levou a voltar a jogar? Principalmente o projeto que o clube tem de subida de divisão e o grupo de trabalho, que é um grupo muito, muito jovem, mas muito ambicioso, e acho que podemos fazer coisas boas juntas. Comparações com outros clubes, tens alguma a fazer? Claro que sim, há sempre comparações, há coisas que são melhores, há coisas que são piores. Gosto no clube, gosto muito da equipa, gosto muito das pessoas que aqui estão. Acho que gostaria de ter um bocadinho de mais apoio do público e das pessoas daqui de Santo Tirso que nos viessem a ver e apoiar. Quais os pontos fortes e os pontos que achas que ainda se poderão melhorar aqui? Acho que podemos sempre treinar mais e melhor e os nossos pontos fortes, acho que somos uma equipa bastante unida e é o facto de ser uma equipa jovem e com muita vontade de ganhar. Que futuro é que tu esperas para esta equipa? Eu espero ser campeã, espero subir de divisão e depois para o ano logo se verá, quando estivermos entre as grandes. Muito bem, muito obrigada. Obrigada.